Arte de Fazer Amigos, com Alexandre Rodrigues. Bom, gente, hoje na Arte de Fazer Amigos nós teremos um grande convidado muito especial, que é o Dr. Oscar Villanueva. Algum tempo longe do programa devido às suas viagens para o exterior e à busca de conhecimento que tanto ele busca para trazer para você, hoje em especial aqui no programa. Oscar Villanueva vai falar sobre medicina regenerativa, combate ao câncer, as dores da terceira idade, enfim, tudo que você possa imaginar de mais novo com a tecnologia da medicina, na voz de Oscar Villanueva. Não saia daí que a gente já volta. Estamos apresentando A Arte de Fazer Amigos, com Alexandre Rodrigues. Sempre inovando, a MV Contabilidade implantou o sistema de gerências de unidades contábeis para otimizar o atendimento aos clientes. Cada gerência possui uma equipe altamente especializada em assuntos do departamento pessoal, fiscal e contábil. Dessa forma, o atendimento passa a ser centralizado e o cliente tem fácil acesso a todas as soluções. Assim, fornecemos assessoria contábil, objetivando o fortalecimento do cliente com equipe de profissionais qualificados, visando o crescimento mútuo. MV Assessoria Contábil. Nós cuidamos dos números para você obter os melhores resultados. Procura profissionalismo no seu cartão de visita? Um catálogo de altíssima resolução de imagens? Um toque criativo no seu convite? E qualidade em papéis de ofício, blocos fiscais, pedidos, duplicatas, cartazes, envelopes, folders, impressos em offset e formulário contínuos? Na Gráfica Maleires cuidamos de tudo isso para você. Há 17 anos no mercado, oferecemos muito mais do que tradição. Oferecemos alta tecnologia, preços acessíveis e ótimas condições de pagamento. Entrega rápida e garantida. E, é claro, o melhor atendimento do mercado. Gráfica Maleires, há 17 anos, garantindo boas impressões. A Arte de Fazer Amigos, com Alexandre Rodrigues. Mande e-mails para produção@artedefazeramigos.com.br. Arte de Fazer Amigos, com um convidado muito especial, Dr. Oscar Villanueva, e nós vamos tratar de alguns assuntos muito importantes hoje, que é sobre tumores, um deles o câncer, que é o tumor maligno, né, Oscar? E você esteve fora por um bom tempo, fez muitas viagens, buscou muita novidade, é isso mesmo, Sim, né, Oscar? Participamos de vários congressos, vários cursos. Foi muito interessante porque hoje está mudando um pouco a maneira de você tratar o tumor. Uhum. Então, o que é importante hoje no tumor, não é você tirar o tumor da pessoa, mas você deixar ela viver com o tumor controlado. Uhum. Então essa pessoa vai viver até os 80, até os 90, vai ter o tumor, mas não vai morrer do tumor. Esse tumor que você diz tem vários tipos. Quais que são os que você consegue fazer esse tipo de trabalho? Na maioria dos tumores, uhum, você consegue, porque hoje você tem algumas tecnologias, uma delas é feito em cima do teu sangue, é retirado o material do teu sangue, uhum, é colocado, ele tem fatores de crescimento, então retira, põe numa embalagem, manda para o exterior. Uhum. Enquanto está indo para o exterior, esse tumor está crescendo dentro do teu sangue. Uhum. Então, chega lá, ele é examinado, é identificado que tipo de célula ele é. E hoje eles fazem uma vacina proteica. O que quer dizer isso? Quer dizer que você consegue colocar uma proteína no RNA. O RNA é o DNA. Tá. Certo? Então a célula não consegue se multiplicar. Desenvolver. Bloqueia. Bloqueia. Me diga uma coisa, Oscar. É sabido que hoje, devido a todo esse tratamento para as pessoas ativarem o metabolismo, tomam remédios para aumentar os hormônios no corpo, e esses medicamentos fora de controle, eles acabam acelerando tanto as células boas quanto as ruins. É mais ou menos isso que vocês fazem da forma positiva. Vocês desaceleram o crescimento das células ruins, é isso? Não, é diferente. Quando você utiliza o hormônio do crescimento, o hormônio do crescimento ele faz tudo crescer. Faz o teu músculo crescer, faz você secar, você perde a gordura. Mas, em consequência, se você tiver um câncerzinho... Então, mas foi isso que eu disse. Então, ele vai crescer muito. Mas o hormônio do crescimento, dos outros hormônios, a testosterona,
a progesterona, o estriol, estradiol. Isso aí não tem. Não tem problema. O único é o testosterona. Não, é o hormônio do crescimento. Isso aí é o GH que falam? Isso, GH. Isso, hormônio do crescimento. Tá. Então, esse que se usa, as artistas da Globo utilizam depois da gestação. Que elas conseguem emagrecer. Emagrecer, né? Em 15 dias elas estão todas bonitas de novo. Os galãs também têm mais musculatura, menos gordura, mas ele é perigoso. Então, tem que se usar com muito critério e tem que saber como está sendo usado. Primeiro até, acho que fazer essa pesquisa que vocês fazem para saber se existe alguma célula cancerígena. Que está adormecida, isso. Porque ele vai acordar. Vai acordar. É o hormônio do crescimento. Então deixar bem certo isso, porque eu estava misturando já o hormônio do crescimento com testosterona, com esses outros. Não. Embora que se o testosterona a pessoa tomar em quantidades excessivas, também pode causar problema, né? Não, tudo tem que ter um controle médico. E a testosterona deve ser utilizada se você necessitar, como na tua andropausa. Você passou dos 50 anos, você está entrando na andropausa, o homem precisa de testosterona. Por quê? Porque a testosterona vai manter ele com massa, vai manter o coração dele sadio, vai manter a memória dele com uma qualidade grande. Então é importante manipular e modular esses hormônios de uma forma correta. Então tá, ó, eu vou chamar os comerciais, a gente já volta pra continuar com esse assunto, que tem muitas novidades pra você hoje. E se não der pra gente terminar nesse programa, nós vamos continuar gravando certo. E passamos na semana que vem, tá ok? Ok. Então não sai daí que a gente já volta. Estamos apresentando A Arte de Fazer Amigos, com Alexandre Rodrigues. A Escola de Natação Amaral é pioneira em natação para bebês e infantil. Com mais de 30 anos de tradição e qualidade, professores especializados e uma estrutura pedagógica diferenciada. Venha ver seu filho crescer com saúde e alegria na Amaral. Pura Essência Farmácia de Manipulação, promovendo a manutenção da saúde e da qualidade de vida da população, preparando produtos de forma adequada e segura. Reconhecida pela qualidade e excelência como uma das melhores de Curitiba. Manipulação alopática, homeopática, dermocosméticos, fitoterápicas, odontológicas. Pura Essência. Batel e Mercês, a verdadeira fórmula para levar saúde até você. Arte de Fazer Amigos, com Alexandre Rodrigues. Mande e-mails para produção@artedefazeramigos.com.br. Olha só, gente, estamos de volta aqui com o Dr. Oscar Villanueva falando sobre esse assunto muito interessante, trazendo essas novidades para você, principalmente sobre o câncer, mas de outros também problemas ligados a tudo isso, né, Oscar? Me diga uma coisa, Oscar. Nós estamos falando aqui sobre esses tratamentos e tudo mais. Qual que é o tratamento? Quais são as ferramentas que vocês estão utilizando para minimizar esse problema? Sim. Olha, nos cursos que a gente tem ido, o que eles estão fazendo? Hoje eles procuram deixar você com o tumor, mas uma maneira que você tem a célula, vai aparecer nos teus exames que você tem o tumor, mas ele vai estar controlado. Ou seja, ele não vai deixar ter problemas. Isso, ele vai estar controlado. Então, terapias, você começa desde o uso da melatonina, que a melatonina é o hormônio que você dorme, e hoje com excesso de luz e dormir tarde, ficar na frente da televisão, você tem menos melatonina. Então, você tem um índice maior de tumor também por causa da falta de melatonina. Então, o uso da melatonina como complemento é provado nos estudos que você reduz o tamanho dos tumores. Certo? Então, esse já é uma coisa simples que você pode comprar melatonina e usar. Tudo com controle médico, né? Os caras sempre sair comprando. Não, com acompanhamento. Tem gente que está indo para Miami para trazer hormônio do sono. Sim, que é a melatonina. Hormônio do sono e a melatonina. Você sabe que um amigo meu melhorou com esse negócio? Claro que melhora. Nossa, ele não conseguia dormir, estava tendo uma vida assim sem sono e está dormindo. Ele dorme melhor. Ele parou de tomar o Rivotril, ele falou, parei com o Rivotril. E daí é o seguinte, o estresse é um fator desencadeante também
do câncer, porque o teu sistema imunológico, ele fica falho e você, na realidade, o câncer entra no lugar que está falho, então ele vai crescer. Outra coisa que a gente tem, e tem nos cursos, e estamos tendo terapia disso, é o tratamento identificando o tipo de câncer que você tem. Então, esse tipo de câncer, ele é tratado, é feita uma vacina proteica que vai no RNA e ele impede que o câncer se multiplique. Quer dizer, nós estamos falando que o câncer não vai crescer. Então já é uma ajuda para o paciente. E nesse meio tempo pode existir até a cura para isso, né, Oscar? E o outro que veio, foi lançado no último congresso de medicina regenerativa e envelhecimento celular, é um uso do macrófago. Então esse uso do macrófago veio assim como revolucionando. Nós estamos estudando, tiveram muitos casos na Europa de sucesso, que é o seguinte: você faz o macrófago, que é uma célula branca que a gente tem, que esse macrófago é o que come as bactérias, que come as células que estão erradas dentro de você. E o teu câncer, normalmente, ele faz um mecanismo que ele passa como uma célula boa. Então você faz esse macrófago em laboratório e injeta todo dia na pessoa, na barriga, como insulina. E esse macrófago entra no teu corpo e vai limpando e vai comendo o tumor. Ele diminui o volume do tumor. Ele não acaba com o tumor. Ele diminui. Então, se ele diminui, você vai ter muito menos sintoma e vai ter uma vida melhor. Como é que as pessoas fazem para ter acesso a esse tipo de trabalho? Esse tipo de trabalho, tratamento. Você tem várias pessoas que fizeram o último curso da BARM, que é a Brasil Academy for Medicine... Regenerative Medicine. Uhum. A BARM, o site da BARM é www.barm.com.br. Uhum. Você pode mandar um e-mail para lá e se informar quem são os médicos que se capacitaram. Aqui, que se capacitaram. Uhum. A BARM, essa BARM é do Brasil, uhum, que é Brasil Academy for Regenerative Medicine. Uhum. Então é do Brasil, é de São Paulo, ela ensina os médicos esses novos meios de tratamento. Você fez o curso? Eu fiz o curso você também. Você hoje pode fazer essa podemos terapia? Fazer a terapia também. Okay. Não estou divulgando o telefone, mas precisamos saber. E quem precisar do telefone do Oscar ou quiser saber dessa Barmen, através da produção do programa, você manda um e-mail para produção@aartedefazeramigos, que nós vamos estar com todos esses endereços para servir a você, para passar para você, para que você possa procurar esse conhecimento. A situação, desculpa cortar você, a situação daquela atriz, esposa lá daquele outro ator famoso, aquela que arrancou os seios por ter um tumor, possivelmente ser portadora... Angelina Jolie. Que arrancou o seio, tal, ela fez o exame e a probabilidade era de 70%, isso. Ela resolveu já... Tá. Não, ali foi o seguinte, ali foi feito um estudo genético nela, tá. E ela já tinha... A propensão de ter, porque ela tinha um fator genético que não era dominante, mas ela poderia vir, porque a mãe dela teve, então ela preferiu tirar a glândula mamária. E com esse tratamento que você faz, não poderia... Não. Para ela não correr o risco, era melhor arrancar a glândula mamária. O tratamento que nós fomos treinados é para quem já tem o câncer, ela não tinha o câncer. Então ela estava prevenindo. Prevenindo já. O câncer. E uma coisa que foi interessante é o estudo que foi feito na Europa, que os pacientes com câncer que tinham autismo, eles melhoraram com esse macrófago. Então é o seguinte, eu vou ter que chamar os comerciais novamente, a gente já volta para falar sobre o autismo e o nosso tempo está curto, mas não saia daí que a gente está voltando. Estamos apresentando A Arte de Fazer Amigos, com Alexandre Rodrigues. Sempre inovando, a MV Contabilidade implantou o sistema de gerências de unidades contábeis para otimizar o atendimento aos clientes. Cada gerência possui uma equipe altamente especializada em assuntos do departamento pessoal, fiscal e contábil. Dessa forma, o atendimento passa a ser centralizado e o cliente tem fácil acesso a todas as soluções. Assim, fornecemos assessoria contábil, objetivando o fortalecimento do cliente com equipe de profissionais qualificados, visando o crescimento mútuo. MV Assessoria
Consultoria Contábil. Nós cuidamos dos números para você obter os melhores resultados. Arte de Fazer Amigos, com Alexandre Rodrigues. Mande e-mails para produção@artedefazeramigos.com.br. Gente, eu gostaria muito de terminar esse programa falando sobre autismo. Nós vamos dar uma iniciar aqui, não é tão longo, né? Não, é então curto. Vamos falar sobre o autismo. Nessa situação que você colocou aí, isso, que te reduz, né? Durante a pesquisa desses tratamentos de câncer com macrófago, foram tratados alguns pacientes autistas que tinham câncer. E o que se verificou? Se verificou uma melhora nesse paciente. Uhum. Então, eles começaram a mudar o foco também e começar a pesquisar o macrófago, uhum, no autista. E houve uma melhora, assim, de 100% em cerca de 25% dos pacientes. E 82% dos pacientes houve uma melhora. E essa melhora é naquilo, na agressividade, no ele começar a conversar de novo. Se sociabilizar. Então, você que tem um problema na família, porque o autismo, ele começa a ter um problema porque aquela pessoa não se comunica. Ela fica no mundinho dela, no mundo dela. Então, procure saber dos tratamentos que tem com o macrófago para o autismo, que é uma, eu falo assim, vai ajudar essas famílias que têm esse problema, uhum, em casa. E que o autismo, só a pessoa só se recolhe, né? Ela é inteligente, isso, ela pensa, ela tem todos os... única coisa que ela se recolhe se no recolhe mundo dela, né? E depois o seguinte, nessas pesquisas, eu não sabia, fui aprender no curso também, uhum, eles falam que a maioria das pessoas autistas é devido a um vírus que pegou na infância. Então tá aí, gente, nós vamos continuar, Oscar? Sim. Nós vamos ter que parar por aqui, o nosso tempo tá corrido, eu vou ter que chamar o Pisani, que não pôde estar com a gente aqui, sim, hoje, mas ele tá lá no Seduc, fez uma matéria lá com o nosso chefe de cozinha lá, como é que é o nome dele lá? Djalma, um abraço pro Djalma aí, pro Celso, mas veja a matéria com eles e a gente já volta antes de ir pro Seduc Intec, que agora tá com meia hora junto com a Arte de Fazer Amigos. A gente já volta. Estamos apresentando A Arte de Fazer Amigos, com Alexandre Rodrigues. Sempre inovando, a MV Contabilidade implantou o sistema de gerências de unidades contábeis para otimizar o atendimento aos clientes. Cada gerência possui uma equipe altamente especializada em assuntos do departamento pessoal, fiscal e contábil. Dessa forma, o atendimento passa a ser centralizado e o cliente tem fácil acesso a todas as soluções. Assim, fornecemos assessoria contábil, objetivando o fortalecimento do cliente com equipe de profissionais qualificados, visando o crescimento mútuo. MV Assessoria Contábil. Nós cuidamos dos números para você obter os melhores resultados. A Arte de Fazer Amigos, com Alexandre Rodrigues. Mande e-mails para produção@artedefazeramigos.com.br. Bom dia, pessoal, tudo bem? Mais uma vez, permitam entrar na sua casa, me deem. Agradeço muito essa honra. Eu já vou falar, claro, passou um pouco o Dia das Crianças, mas não podemos deixar de citar nossas amigas, né? É uma maravilha, sempre é um prazer. O que é cozinhar com a criançada, aquela bagunça toda, né? Farinha pra tudo quanto é lado, açúcar. Que coisa mais divertida que isso? Com certeza. O bom é que eles podem, né? É verdade. A gente tava conversando um pouco. E claro, a minha área de vinho, ainda a gente não pode falar muito pra criança, né? Mas hoje a qualidade, o trabalho que você faz da produção hoje de sucos de uva de alta qualidade, né? Com açúcar, se não existe inserção de açúcar, você faz ele naturalmente através
do cozimento do suco, né? Certo. Para tirar, usar o açúcar para fazer o vinho, né? Mas exatamente, sem o álcool, sem a fermentação. É uma maravilha, descontando a comida para criança, né? Certo. O que a gente pode falar aqui? Podemos falar de coxinha, panquecas que eles gostam de jogar para cima, os cupcakes. Uma delícia. Os pop cakes também. Não, você bagunça em geral, bagunça, né? Bagunça. É assim mesmo. Eles gostam de fazer bagunça, eles gostam de fazer, gostam de aprender também. Ah, isso que é melhor de tudo, né? Esse que é legal. Ah, uma delícia. Outra coisa que a gente já fez aqui, que é fazer hambúrguer. Sim. Putz. E depois enche a cozinha, né? Porque criança, onde que ela tá, ela enche, né, o espaço, né? Não, com certeza. Não, é uma festa em geral, né? É verdade. Mas você veja, pessoal, a quantidade, a gente falando, abrindo um leque muito pequeno ainda do que se pode fazer, falar sobre isso, né? Use muito a criatividade, envolva a criançada na... Putz, é uma brincadeira muito legal, ainda vai tirar um pouco do trabalho de você, né? Com certeza. Nas férias, né, também. Oh, com certeza. Pode mandar as crianças aqui para vir fazer o curso de mini-chef nas férias. Putz, que delícia. É uma opção. É uma opção maravilhosa, né? Com certeza. Mas esse a gente vai falar um pouquinho mais daqui a pouco, né? Ok. Ah, não, uma delícia. Não, férias também, você... É que é difícil, não, quando você sair correndo atrás, procurar um negócio para a criançada comer, né? É verdade. E hoje em dia a alimentação tem que ser saudável, né, para as crianças. Não, com certeza. Alguns restaurantes já estão se preocupando com isso também, né? Uhum. Então isso que é legal, porque as crianças precisam de uma alimentação para crescer forte, né? Claro, elas ainda tem que crescer pra cima, a gente só pro lado, só pro lado. Tem que se cuidar. Com certeza, tu não posso falar muito, né? Você sabe uma coisa que eu acho, uma coisa que o pessoal se esquece um pouco, é a diferença de tempero, de trabalho que tem de um lugar pro outro. Por exemplo, o carioca usa muito pouco sal na comida, né? A coisa, então você tem que ter uma certa adaptação pro local onde é que você vai, né? É, quando a gente faz muita viagem, tem que se preocupar com isso, né? Aonde você vai levar os filhos para se alimentar, essas coisas. Cada local tem a sua culinária tradicional, né? A baiana é a pimenta, né? A carioca é menos sal, porém, uma feijoada carioca é maravilhosa. Com certeza. Então, não tem comparação. Em Minas, a gente tem as muquecas, né? Aquela comida mais gordurosa de Minas Gerais, que é maravilhosa. Uma delícia, né? Comida de fazenda, você Nossa, chegar... tropeira, né? Comida tropeira. Putz, grila. Mas é isso, né? Mas o que você gosta de cozinhar? Não sei se tem filho, John? Tenho dois filhos. O que eles gostam de comer? Ah, eles gostam de pizza, eles gostam de sanduíche. Criança, você sabe como é que é. Eles não gostam muito de comer comida que a gente come todos os dias, né? Eles gostam mais de lanches, eles gostam mais de pizzas, eles gostam mais de massas, né? Um macarrão bem feitinho, assim, eles gostam disso. Não, mas também é criatividade, né? A gente falando um pouco, não só suco de uva, diversos sucos de laranja, o que você pode fazer. O que eu fazia sempre com a minha filha, a gente brincava de fazer o super suco, fazer laranja com cenoura quando chegava em casa. Sim, da feira. Putz, uma delícia. Fica muito bom. Mas principalmente, primeiro a criatividade, em segundo lugar o sabor, porque a criança tem que gostar mesmo, né? Eles têm que ajudar a gente a fazer, porque daí eles vão interagindo já. E vão gostando, vão fazendo com que eles comecem a gostar também de cozinhar, gostar de fazer um suco, né? Vai desenvolvendo isso na criança, esse é que é legal. Com certeza. Veja só, pessoal, o mais importante é você usar a sua criatividade. Novamente, agradeço vocês me deixarem entrar na residência de vocês. Um grande abraço para vocês. A Arte de Fazer Amigos apresenta Caminhos da Arte. Oferecimento Um Lugar ao Sol. Mais que uma galeria de arte, uma homenagem aos artistas paranaenses. E Camargo Artes, decoração e molduras, um estilo de vida. Gente, eu estou aqui de volta no Recanto do Artista para fazer um convite a você. Agora em novembro eu vou promover um dia com arte no Recanto do Artista e só vão poder participar no máximo 15 alunos. Eu quero fazer um convite para você, para que você participe desse curso maravilhoso. Fizemos dois este ano, mas foi para pessoas de fora. O ano passado fizemos um muito bacana, o qual o clipe está, a gente passa toda semana no programa. E você pode saber mais sobre esse curso entrando no site do artista plástico Alexandre Rodrigues. É www.alexandrerodrigues.com.br.
É um dia todo que você passa aqui, você toma café da manhã comigo, você almoça comigo, a gente faz experimento de estudo de campo aqui dentro do Recanto, vai ter uma massoterapeuta à sua disposição, vai ter um garçom te servindo o dia todo. É um dia maravilhoso. A gente vai brindar o final deste dia com você, obviamente, com uma tela pintada. E no final da noite, fogos de artifício, e a gente vai brindar com um espumante em volta da piscina. Eu faço esse convite para você. Entra no site, eu mando um e-mail que a gente vai entrar em contato com você pro artistaplástico@aartedefazeramigos.com.br. Tá bom? produção@aartedefazeramigos.com.br. Beijo no seu coração, não saia daí que a gente já volta. Mas quando eu cheguei aqui eu fiquei encantada, tanto quanto o lugar, o ambiente. Eu senti você sente bem, uma energia positiva. É um lugar maravilhoso como a gente está, né, em meio à natureza, e é onde a gente busca expressar a natureza através da arte. Surpresa muito agradável. Já vi muitas pessoas pintando os quadros prontos, mas eu nunca tive contato assim, com o pincel, com a tinta. Divertido e ao mesmo tempo emocionante, né? Porque foi uma descoberta para muitas de nós, né? Que nunca pincelamos nada. Logo que iniciou, eu senti até uma emoção, né? Com o trabalho que ele fez, porque foi mexendo muito, né? Eu penso assim que qualquer pessoa leiga que venha ter aula com o Alexandre, assim, umas vezes, vai virar um artista também, porque ele consegue contaminar, contagiar. Que ele, além desse excelente artista, ele tem esse dom de olhar nos olhos da gente e meio que ver um pouquinho da alma da gente, né? E eu acho que isso é uma das coisas que mais emociona mesmo. Bom, gente, chegamos ao final deste programa. Eu gostaria muito de agradecer o Dr. Oscar Villanueva, que está aqui junto com a gente hoje. Nós vamos continuar no próximo programa, vamos continuar gravando, inclusive, hoje, viu, Oscar? Tá bom. Nós vamos continuar gravando, falando sobre o autismo e sobre a célula regenerativa. Medicina regenerativa. Medicina regenerativa, é isso aí. Vamos falar no próximo programa sobre isso. Para você que tem problema de cabelo, dores articulares, você que tem problema do que mais, Oscar? De pele. Ou seja, tudo que a idade vai trazendo, a medicina regenerativa está regenerando. Então, gente, eu quero que você fique com Deus. Um abraço para você. Você não saia daí porque o Seduc Intec está com um programa de 30 minutos aí. O Celso vai entrar agora com esse programa maravilhoso falando sobre cursos e profissões, cursos profissionalizantes, e a gente... Daqui a pouco volto para dar um abraço de final de programa, tá bom? Celso, é com você. Espero que você tenha gostado do programa dessa semana. Semana que vem tem mais novidades para você, mas vamos continuar com o Dr. Oscar Villanueva falando sobre medicina regenerativa. Um beijo no seu coração, fiquem com Deus e até semana que vem.